Ready? Vai que uma hora dá certo. Enfim, galera, vamos prosseguir então com o jogo. E vamos agora para Olympus Coliseu. Olympus. Olympus. Legal, vamos limpar o Coliseu, tá ligado? Enfim, ignora, eu tô bugado hoje, tá? Mas primeiro vamos pra Phantom Storm aqui e vamos ver o que, que nos aguarda aqui. Que gamiship que tem de nova? Vamos com a mais atual aqui. Falcon Level 2. É, Falcon é um bom tipo de gamiship. Tem vários modelos bacanas aí. E vambora. Let's go, mano. Nossa, eu peguei uma certa raiva dessa fase aqui, mano. A fase do... Eu não entendo por que essa fase não vem antes da fase do Piratas do Caribe. Do mundo do Piratas do Caribe. Que tem uma porra de um navio, velho. Eu acho que foi meio trocado isso aqui, viu? Tudo bem, Phantom Storm, tá? Beleza, tem um monte de fantasma aqui, tá? Entendi, Hércules, o mundo sombrio, mas enfim. Tipo, não faz sentido. Pra mim faz mais sentido tá no antes do Piratas do Caribe. Sempre achei isso. É porque se vocês perceberem, todas as missões de Gamiship tem uma temática, tá ligado? Às vezes, combinam com o mundo que a gente vai. Especialmente depois no jogo lá. Então esse aqui poderia ser naquele, né? Vamos destruir todo o navio pirata aqui. O estilo. Vai ter umas armas chatas pra caralho aqui que vão ficar tirando sem parar. Que dá pra gente pegar bastante. Ó, que delícia. Ó, ó. Nível de medalha chega a pirar, velho. Chega a pirar o bagulho, mano. Ó. Aí sempre que você toma hit, você perde, tá? Só o nível de medalha diminui. Então cuidado pra não tomar muitos hits não, tá, filho? Ai, filha da mãe. Caralho. Nossa, essas porras aqui são um inferno, velho. É uma merda esses negócios. Esse negócio pega, tipo, a tela inteira. Olha lá. Pega a tela inteira o bagulho. Minha vida tá indo pro saco! Vou destruir esse mastro aqui. Boa! Beleza, vida quase cheia. Vai se ferrar, ataca esse negócio na sua mãe. Ai, carai, carai, carai! Boa, voltou, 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 voltou. HP, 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 eu preciso de HP. Vai se ferrar essa bola gigante, vai se ferrar você também. Beleza. Valeu, Nid. Obrigado aí pelas cocas, mano. Olha, Lucas, sobre a fase da... sobre o mundo da Pequena Sereia... Cara, até não me incomoda tanto não quanto incomoda muita gente, tá ligado? Pra mim é um mundo suave, velho. Tipo, é um mundo que passa de boa, minigames, beleza, sabe? As músicas são bonitas, velho. São bem cantadas. Enfim, a gente vai chegar lá eventualmente. Não vai demorar mais muito, não. Aí vocês vão ver do que eu tô falando. Tá, vamos derrotar agora esse navio pirata aqui, esse bicho estranho do caralho. Vamos, destrói. Destrói esse bicho aqui. Aê, mano. Só não destruí o piratão, mas falta pouco. Aê, consegui destruir. Beleza, peguei o item dele. Craft G, mano. É, basicamente a gente quebrou o barco no meio, velho. A gente destruiu essa bosta. Vamos pra lá, mano. Acabou já. Vamos lá. Rota liberada. Agora vamos visitar um herói de verdade pela segunda vez. Vamos ver como é que ele tá, velho. Saudade do Hércules, coisa gostosa. Beleza. Eu gosto muito desse mundo aqui. Eu gosto muito porque... ele é diferente, velho. Ele tem mais coisa, cara. Vocês vão entender já. É, a gente já chega assim, ó. Já chega assim, mano. Na doideira, cara. Só na doideira, velho. Olha lá. Nossa. Foi pro Acre. Aê. Grande Hércules, mano. Grande Hércules.
Olympus Coliseu. Vocês viram que apareceu o submundo embaixo, né, do logo. É porque a gente explora o submundo aqui. Olha só! Que surpresa! Are you sure this is the Colosseum? É pra aquele lado. Olha lá, o Coliseu lá. Guess we were a little Se off. bem que parece uma escada pro Olympus isso aí, não pro Coliseu. Personagem nova, mas não tão nova assim. Inclusive, deixa eu fazer uma coisa que eu não fiz antes. Né? Olha onde foi nosso último save. Foi antes do mundo da Mulan. Já pensou? Da merda? A gente perde tudo? Ia ser uma maravilha, né? Então, vamos lá falar com a Megara. Megara é uma personagem do filme do Hércules, muito bonita, eterna crush. Mas, né? And you're supposed to be? I'm Sora. He's Donald and that's Goofy. We came to see how Hercules is doing. You know Wonder Boy? Vocês conhecem o garotão? You mean Junior Heroes, Donald? Looks like we have a friend in common. Name's Megara. My friends call me Meg. Te amo, Meg. Então, como está o Hércules? O garotão, ele está lá treinando no Coliseu todos os dias. O trabalho de um herói nunca acaba. Ele está pronto para cair, mas ele continua lutando. Até o garotão tem os seus limites. Esses oponentes são más notícias. Entregas especiais do Hades. Hades? Sim, Lorde dos Mortos. Eu estava no meu caminho para vê-lo. Talvez eu possa pedir para o Hades para dar um tempo para o garotão. Se alguma coisa acontecesse com aquele garoto. Garotão. Parece que vocês são mais do que somente amigos. Vamos falar com o Hades. Eu odiaria que alguma coisa acontecesse com você no seu caminho até lá. Você realmente quer fazer isso? Parece que vocês sabem o que estão fazendo. Acho que eu vou deixar vocês tomarem essa oferta. Mas vamos manter essa conversa com o Hades como nosso segredinho, ok? Nossos lábios estão selados. Ok. Beleza. Vamos já encher tudo. Ah, detalhe, reparem ali embaixo que a nossa barra de drive está trancada. Isso vai ser explicado depois também. Porque no submundo, heróis são zeros. Lembra aquela música, Zero é Herói, lá do Hércules? Então, a gente está no submundo, somos zeros. Então a gente não pode usar certas coisas. Sem um item específico que a gente vai pegar depois, mas por enquanto, sem chance. Ah, inclusive eu tenho que mostrar o Summon pra vocês, que eu fiquei de mostrar no final da última parte, né? Porque é um Summon muito bonitinho, velho. Meu Deus do céu, eu adoro esse Summon. Parece que só eu que gosto desse personagem do Summon. Mas enfim, vou mostrar pra vocês. Deixa aparecer uns inimigos aqui, ó. Ah não, não dá pra usar o Summon porque não tem a barrinha, é verdade. Então depois eu uso, quando a gente puder. Aqui, ó, o Summon ele também fica trancado porque a barrinha de Summon é a barrinha de drive, é a mesma barra que usa. Você tem que ter aquela barra cheia pra poder summonar alguém, tá ligado? Inclusive a gente liberou alguma coisa que eu não sei. Ele tá ali em Slash, mano. Porra. Ah, se bem que esse aqui é mais ou menos, né? Esse Upper Slash é uma boa. Ok. Nada mal. Só isso? Tá bom. Ah! Custou mais, velho. Vamos customizar o Cure aqui, mano. Aqui vai ser o Cure. Aqui vai ser o Fire. Blizzard. Depois eu altero, porque eu tenho uma combinação fixa, mas a gente ainda não liberou as magias. Oxi, entendi essas bugadas, hein? Eita, peste! Ó, vou colocar dentro do combo aqui o Freeze. Quer saber? Eu vou subir. Eu vou descer por aqui, depois eu subo pelo outro lado. Mais fácil. Porque aqui é meio foda. Tem uns inimigos que são meio trolls aqui. Aí, ó. Se a gente apertar o quadrado no meio do combo, a gente lança o inimigo pra cima pra gente dar uns combos aéreos nele. Tá vendo? Pô, a gente não liberou nenhuma Keyblade no... Não, não liberamos nenhuma Keyblade lá. Ué, então tá, né? Ah, a gente libera depois, é verdade. Isso, obrigado pelo pedregulho na minha cabeça. Ó, dá até pra usar no ar aqui, é mó estilo, velho. Opa.
Abri, seu trouxa, se ferrou, mano. E se eu não me engano, aqui no jogo, o Cure, o poder de cura, ele cura todos, não cura só a gente. Isso é legal também. E aí, filhote de cruz credo? Da corra pra longe. Deu merda. Ok. Ok. Ó, apareceu um bagulho bizarro. Isso aqui também é só da versão Final Mix, tá? Vocês lembram desse livro aí? Qual é desse livro? Parece que se chama Absent Silhouettes. Tem certeza que quer tocar nisso? Você nunca pode ter muito cuidado no submundo. Talvez seja uma armadilha. Vou mostrar pra vocês pra que serve essa parada. Só que agora não, porque o jogo não deixa ver agora. Mas eu vou explicar pra vocês, ó. O título é Absent Silhouettes. O que que acontece, galera? Existe... Tô bugado demais, eu preciso ver o que tá acontecendo comigo. Existe a possibilidade da gente lutar contra os membros mortos da Organização 13. Só que isso acontece só até certo ponto do jogo. E, obviamente, os chefes são diferentes, porque a mecânica é toda diferente aqui. E é bem legal você lutar contra os membros da organização. Você pode fazer uma revanche contra todos os 13. Isso no final do jogo. Mas enfim, é difícil. É difícil, chefes. Não é fácil, não. Mas vamos lá, vamos prosseguir aqui. Ê, Crush, me ajudou muito no último jogo, hein? Olha lá, a agonia e o pânico lá. Os lacaios do Hades. Olha que sorriso bonito. Bom, basicamente o bafo deu a ideia da gente, do Hades pegar alguém que já está morto pra lutar contra o Hércules. Assim ele não fica no prejuízo. Nossa, olha a cara de medo deles. Olha lá, a casa do Hades. O Marlux é treta demais, velho. Acho que é um dos mais tretas dele. É porque o Marlux, ele coloca um contador, né, em você, mano. É muito tenso, cara. Maravilha. Beleza. Ah, vocês lembram dessas flores, né? Agora é a nossa vingança contra elas. Essa desgraça aqui, ambulante. Opa. Opa. Esse combo foi bonito, hein? Gostei. Vou repetir. Opa. Ih, acabou a MP. Oh, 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 oh! Quase peguei. Quase peguei ele com o comando do triângulo. Esse desgramento aqui. Beleza. Bom, bora lá então trocar uma ideia com o Hades. Se dane essas flores, eu não tô nem aí. Quero trocar ideia com o Hades, mano. What's down there? Just the underworld's deepest dungeon. This time I'm bringing out the mother of all. Vou trazer a mãe de todos os caras maus. Entendi que eu arranquei o fone. You don't say. Talvez eu deveria ir. Quem será que ele vai trazer? Quem será que o safadinho vai trazer? Ah lá. Olha só quem ele trouxe. Eita peste. Quem será? Quem será? Let's cut to the chase. Here's the deal I'm gonna offer you. I let you out of the slammer. No strings, you'll be free as a bird. And all for one little job. Fight Hercules in the Colosseum to the death. This is my story. And you're not part of it. Essa é a minha história e você não faz parte dela. Did you forget who you're talking to? I am the Lord of the Dead. No wonder, no wonder. Que filho da puta, velho. Não é à toa que ninguém quer morrer.
Essa cutscene é muito boa, velho. É muito engraçado, vai ter uma hora que o Sora vai tentar falar com o Hades. Vocês vão ver. Ai, ai. Levanta, carai. Bom, vamos lutar contra o Hades aí. E vamos ver no que isso vai dar. Se liga. A dancinha dele, velho. É, galera. Aqui não tem como a gente lutar contra o Hades. Estamos literalmente no território dele. Oh, heróis são zeros. Por isso, a gente não consegue. A gente tá mais fraco aqui. Vai agora. Ah. Ai, meu Deus. O Azé é muito filho da puta, véio. Por isso que eu adoro ele. Bom, tá lá, galera. Nosso novo parceiro aqui é o Auron. Ele não pode ser tirado na nossa equipe, o que é bom. Ele é do Final Fantasy... Final Fantasy X, é isso? Final Fantasy X? Bom, basicamente tá aí, galera. Eu não reconhecia ele a primeira vez que eu o vi, mas parece que ele é um personagem bem fodástico e ele realmente morre, tipo, tá morto. Mas aqui ele tá vivo, então é isso que importa. É brutal, né? Pensar que ele morreu mesmo, velho. Aí o Hades pegou e trouxe ele de volta pra matar o Hércules e ele rejeitou. Não conte com isso. O Hades é muito arrombado, velho. Ai, cara, essa parte eu ficava um pouco tenso nela, porque não é muito fácil, não. Você tem que matar os Heartless e fugir do Hades, porque o Hades você não pode atacá-lo. Então você tem que ser meio ligeiro aqui, ó. Nossa, refletiu o fogo do Hades. Caralho, mano. Nossa, vai ter que tomar cuidado, ó. Isso, Auron, continua atacando. Isso, ataca mais. Ataca mais, você vai conseguir muita coisa aqui. Beleza, chegamos. O Hades ele já se teletransporta pra cá, o safadinho aqui. Não, não quero atacar o Hades, pô. Ah, é, tem limite pra gente usar com o Auron também, mas eu vou deixar pra usar na última sala que eu acho que é mais difícil. O limite com o Auron é muito louco, velho. Ai, filho de uma raparanha. Obrigado, Donald. Aí, ó. Usei o triângulo, consegui. Peguei de jeito. Ele solta a orbe pra caralho quando você faz isso. Ai, minha cara. Sai. Olha lá, ele fica tirando que nem um imbecil, velho. Aqui eu uso. Aqui eu vou usar. Bushido. Se liga que da hora, velho. Mal conheci e já te considero pacas. Olha lá, ó. Olha isso, mano. Olha que massacre da porra, velho. É muito louco isso, velho. Ó, engoliu todo mundo like a Twister, velho. Furacão Katrina 3.0, mano. Boa, caralho. Opa, peguei o safadinho. Não vai me trollar não, velho. Opa, tem mais? Quem mais? Quem mais que tem? Nossa, vai aparecer mais, velho. Caralho, tem inimigo pra porra aqui. Nossa, Auron, porra, tá arregaçando. Meu Deus, olha isso, velho. O bicho tá arregaçando lá atrás. Ai, Hades. Valeu, Donald. Damage Drive, liberamos já. E aumentamos a nossa defesa, o que é ótimo. Isso, me dá mais tiro, aquele tiro gostoso lá, adoro. Opa, Lance Tug. Obrigado. O bicho me salvou praticamente. Opa, boa. Quase, quase, gordo. Quase, gordo. Quase, gordo. Opa. Pronto. Certeiro, mano. Partiu. Já era. A galera tá toda morta, velho. You're really good. Are you some kind of hero? No. Eu não sou um herói. Eu sou somente... Auron. Meu nome. I'm Sora. It seems we were fated to meet.
Talvez você precise de um guardião. Guardian? Thanks, but no thanks. Ok. Ah, beleza, a galera já tá de boa aqui. Será que a gente consegue entrar agora? Acho que não consegue entrar ainda. É, não consegue. Bom, vai lá, Auron. Beleza? Você deve estar enfraquecendo pela maldição também, nunca se esqueça. I got Heartless all over the underworld now, so you can leave those pipsqueaks to me. Look, pal, you just keep... Bafo soltou um monte de Heartless no submundo. Then he'll be all mine. This is my underworld, you... Caralho. I'll handle this. Olha esses dentes, velho. Olha lá, olha o cachorrão. Vocês lembram dele, né? Teve boss dele no mundo passado, no jogo passado, na verdade. Nossa, eu queria que tivesse um... Normalmente tem um skate aqui nessa parte, isso seria bem útil agora. Mas enfim, vamos subir por aqui pra ir já abrindo. Tudo que a gente puder pegar, tipo Strength Boost, AP Boost, vai ser tudo maravilhoso, cara. Ai, filha da mãe. Isso, me ataca mais. Isso, pelo gostosa. Aproveita e pega essa merda aqui, então. Ó. Cansei de vocês, velho. Lasque-se. Bushido, mano. Bushido, velho. Isso, roda que nem o peão do baú aí. Vai, ó, casa própria do caramba. Rapaz, não morreram. Caralho. Isso, assim, assim mesmo. Beleza. Nossa, vocês estão arregaçando o gordinho. Aí sim. Pera. Aí, ó. Dá pra pegar ele aqui de jeito, ó. Já sentar o arregaço. Beleza, vamos prosseguir então. Ah, vocês eu vou deixar aí, velho. Caguei, mano. Já me irritaram, já vou embora. Essa música é muito louca, né, velho? Essa música é muito Hércules, não sei explicar. É muito Hades. Bom. Tá trancada, velho. Ferrou! Uma fechadura, velho. Mete a Keyblade lá dentro. Isso vai abrir? Eu acho que sim. As Keyblades abrem qualquer fechadura. Então, pode ficar tranquilo. Abre um tranco, né? Valeu, Richard. Obrigado pela coca, mano. Agora sim, galera. Vamos lá. Xpen. Vazem. Somos corajosos, mano. Vamos arregaçar esse cachorrinho pela segunda vez, mano. Bora lá, então, galera. Bora lá arregaçar. Eita, peste! Bicho, aqui ele tá mais violento, tá? Ele tá um pouco mais doido aqui. Mas só senta o chavasco nele, velho. Eu não vou usar o Bushido, porque o Bushido não é tão bom contra ele. Contra ele, se não me engano. Deixa ele virar. Eu sempre costumo mirar na cabeça do meio, porque pelo menos já pega as outras de tabela. Isso, caralho. Eu acho que o Mickey vem salvar a gente aqui, se a gente... É, o Mickey ele vem salvar aqui, eu lembro. Se a gente morrer, não tem problema. Até melhor, porque esse carinha tá meio chato. Ah, obrigado, Auron. Valeu. Bicho é doido, bicho é mutante, velho. Eu queria que ele tentasse me engolir, porque... Ah, isso que eu queria, velho. Que a gente usa esse comando aqui, ó. Já deixa o bicho stunado, velho, deliciosamente, mano. Olha lá, ó. Xablau! Otário. Mas já senta o chavasco aqui, ó. Valeu, Ninja. Obrigado aí, mano. Arregaçou a boquinha do cemitério. Opa, vira aí. Pega esse gelinho aqui, ó. Ah, de novo. Ok. Isso foi
foi fácil. Bem fácil. Beleza. Vai, filho. Agora. Vamos acabar com o estilo? Vai, já vamos matar mesmo? Então foda-se. Vamos matar com o estilo, vai. Vamos com estilo agora. Tornadinho da perdição. Vambora. Só faltou ele voar e eu perder. Aê, mano. Aê! Like a boss, velho. Counter Guard. Uma habilidade boa. É, vai lá dormir, Totó, vai. Ficou puto, o bicho ficou puto, velho. Olha os troféus que a gente pegou lá no primeiro jogo. Menos aquele. Aquele a gente não pegou porque é da Copa Secreta. É, Hércules. Não se preocupe, Meg. Eu vou bem. O que um herói precisa de rest for, huh? O Hércules não quer descansar, tadinho. E a galera vai à doideira. A galera vai à loucura. Não me desaponte, Sora. Hã? O que aconteceu com o Auron? Ele pode cuidar de si mesmo. Vamos achar a Meg. Ok. Agora o Auron saiu. E eu vou equipar esse Counter Guard. Ou será que não? Nossa, 4 AP boost, velho. Drive Recover é pra você aumentar todo o drive de uma vez só. Quando você tá nesses menus aqui. Counter Guard. Damage Drive. Combo Boost. Tá. Tá bom, sim. Tá, Counter Guard é uma habilidade boa. Você não precisa ter o Guard, não. É só você bater ao mesmo tempo que um inimigo e... tá lá. Bom, vamos subir, então. Vamos ver o que tem lá em cima. Já tem, na verdade, o que a gente conhece, né? Nossa, cara de putão do buff. Funciona em qualquer fechadura. Have I ever told you about the killer Colosseum we have right here in the world? It makes the one upstairs look like. O Hades tem um coliseu no submundo. Pois é, isso vai ser importante depois. Só que o Zeus trancou o coliseu. Entendeu? All we gotta do is swipe that key and then reopen the underdrome. Então eles querem roubar a Keyblade do Sora pra abrir o coliseu daí do submundo. Um toque de moça. Olha lá. Meg. Ei, Meg. Olha lá. Olha onde estamos. Que saudade desse coliseu e dessa musiquinha bonita, velho. É legal que eu acho que esse é um dos poucos mundos, ou o único mundo, que a música muda no mesmo mundo. Tipo, são duas músicas diferentes. Isso realmente traz de volta muitas lembranças. É, olha que da hora, mano. Muito diferente a gente tá aqui, tipo, mais velhos e tal, ó. O Raking Board pela Copa do Pegasus, que você batalhou violentemente. O memorável torneio, a Phil Cup, a Hercules Cup aqui. E a Copa do Hades, que tá logo ali atrás, ó. Que ele colocou por cima dos outros dois aqui. Esse aqui foi o que a gente não passou, porque era opcional no primeiro jogo, mas era tenso. Bom, não tem nada escondido aqui nas laterais, então pode ficar tranquilo. Não tem Trinity, não tem nada. Valeu aí, Jogos Desenhos. Obrigado pelo sub. E valeu aí, Rich, pela coca, mano. Sora, Donald, Goofy! Quando você chegou aqui? Hey, Herc! Howdy there! You on another adventure? Yeah, tracking down some friends, wiping out some heartless. Junior Heroes always busy. You know it. Ah, é muito foda, Hércules, eu te amo.
Tá, você achou aqueles amigos seus? Ainda estamos trabalhando nisso. Nós viemos aqui e encontramos entre a Meg... Mega Trouble. Eles não podem falar pro Hércules que eles encontraram com a Meg lá embaixo, porque ela pediu isso. Então precisávamos ajudar alguém. Tentamos ir falar com Hades, ensinar uma coisa ou outra a ele, mas o submundo tira toda a nossa força. Você não tem nenhuma ideia? Bom, tem uma pedra que os guardas... Que te protege pela maldição do submundo. Os deuses do Monte Olimpos usam quando eles precisam descer lá. Acha que poderemos usar? Claro, por que não? Vou pegar pra você. Obrigado. Muito legal da sua parte. Mas Hades não vai ser nenhuma coisa fácil, mesmo que tivermos a Pedra do Olimpos. E eu tenho um torneio, eu tenho uma batalha hoje, então eu não posso ir com você. Sabe do que você precisa? Treinamento. Por que você não vai falar com o Phil? Ei, boa ideia. Mapa do Coliseu. Como se tivesse muita coisa pra ver aqui, né? Olha os troféus aqui, ó. Esse é o troféu da Copa do Hades aqui, ó. Ah, ok. Então vamos treinar. Bora treinar com o nosso querido Philoctetes, Danny DeVito. Hey, champ. How you feeling? Better rest up for tomorrow's match. Nobody's gonna pay to see a worn-out hero. Gabish? Remember what I told you. Victory in the games comes down to two simple duas palavras. Words. Eat, bay, huh? Hey, if it ain't the junior heroes. Looking good, Phil. Never better. How you guys been? Have you earned your true hero wings yet? Ainda não. Nope, you ain't got what it takes. For the games. Bom, vocês vão lutar contra o Hades? O que é tão engraçado? Você tem nervo, eu admiro isso. Tá, então basicamente ele vai chamar a gente pra praticar aqui. E se vocês quiserem, explorem aqui à vontade, porque acho que essa vai ser a última vez que a gente vai poder explorar esse espaço aqui do Coliseu, tá? Aí tem essas urnas aqui que vocês podem atacar. Mas enfim, vamos treinar com ele aqui, ó. Practice primeiro. Treinamento daqui é diferente do primeiro jogo. Aqui ao invés de você ter que quebrar barris, você só vai ter que quebrar esses orbes aqui. Quanto mais você destruir, mais pontinhos você ganha. Só você pegar esses pontinhos aqui, ó, você vai conseguir, sem sombra de dúvidas, muito rapidamente. Só mais esse já dá pro gasto. Beleza. Fácil. Aí o outro agora já é um pouquinho mais difícil. Mas ainda continua sendo fácil pra caralho. Ainda não acabou. Tem mais no menu. Você pode relaxar quando você terminar todo o treinamento. Sem problema. Vamos treinar mais. Agora vem no modo Maniac aqui. Vamos treinar o modo Maniac. Aqui vão aparecer uns orbes maiores. Sempre que aparecer, massacrem os orbes... Não, eu vou ensinar pra vocês. Porque aqui o esquema é ensinar. Ó, quando aparecer os orbes gigantes, tem um esquema que não sei se todo mundo sabe, mas é um esquema bem bacana e praticamente necessário pra você conseguir quebrar o recorde pro diário do Grilo Falante aqui. Você precisa pegar uma quantidade absurda de pontos. Mas você tem que fazer o seguinte, ó. Tá vendo que as bolinhas são pequenas, né? Que eu tô pegando. Ó, tá vendo essas urnas gigantes? Quando elas aparecerem, quebra elas e tenta jogar nas urnas pequenas. Não, aqui eu ia jogar no meio do nada, ó. Tenta jogar nesse montão de urna aqui, ó. Se saísse do caminho, seria bom, né? Enfim, ó. Quando você taca a urna gigante nas outras urnas pequenas, todos os orbes ficam gigantes. E aí vai ficar mais fácil, basicamente. Bem mais fácil. O arco ele chegou pra treta, mano. E aí, Hércules, beleza? Ah, ele trouxe a pedra pra gente, né? Olha, eu preciso sair um pouquinho. Pra onde? Não é da sua conta. Entendi. Valeu, Nid, obrigado. Sinto muito, caras. A Pedra do Olimpos foi roubada. Por quem? O quê?
Não sabemos quem fez isso ainda. Temos certeza que foi um cara num capuz preto e ele tinha um monte de criaturas de branco junto com eles. É, a Organização 13. Alguém que você conhece? Eu acho que sim. Se pegarmos a Pedra do Olimpo de volta, podemos emprestá-la? Podemos pegá-la e emprestá-la um pouquinho? Claro. Por sinal, você não viu a Meg por aí, não? Ouviu? Ah, ok. Tá claro quem roubou, né, gente? Tá claro, né? Vish, olha quem chegou, mano. Temos que falar. Nossa! Essa cena é parecida. Ele vai pegando trechos do filme do Hércules. Cada jogo é um trecho diferente, isso que é legal. Esse aí, ele pegou a Meg e agora a gente precisaria resgatá-la, no caso, porque ele pegou ela. Pegou ela, né? Olha, pega as coisas bonitas, velho. A gente não viu ele no primeiro jogo, né? Aí o Hades fala que ele tem uma, que o Hércules tem que lutar contra a Hydra, né? Que é aquela bicha lá de 1,5 milhão de cabeças. E se ele não destruir a Hydra vai causar muitos acidentes. Então o Hércules não pode ir pro submundo pra salvar a Meg. Aí, mano. Muito bonitinho, né, o Pegasus. Bom, então, vambora. Aí, basicamente, o Coliseu ele tá fechado aqui. Não pode mais entrar. Vamos agora ver o que tá pegando. Ó, apareceu umas urnas aqui. Eu não sei pra que aparecem essas urnas aleatórias. Tipo, só pra dar umas bolinhas de HP mesmo. Tipo, nada demais. Enfim, vambora. Phil! Olha onde tá o Phil. O Phil tá capotado, velho. O que aconteceu? É, eu encontrei esse cara vestindo um capuz preto. Eu corri atrás dele, mas ele virou pra cima de mim. E a próxima coisa que eu vi foi estrelas. Todo vestido de preto? Foi o cara que roubou a Pedra de Olimpos. Pra onde ele correu? Para o submundo. Ele é uma maçã ruim. Tudo que eu queria era encontrar um herói de backup. Só no caso do Hércules precisar dar um descanso. Heróis, você tem tudo o que você pediu. Você conhece alguém? Ah, boa piada. Filho da mãe. Bom, vambora. O que tem aqui? Power Boost, velho. Esse aqui é o que aumenta a nossa força, velho. Eu vou usar agora, inclusive. Tô precisando. Beleza. Valeu aí, Jogos Desenhos. Obrigado, Rishi. Valeu, gente. Bom, vamos então explorar o submundo e vamos atrás desse babaca aí. Aí, ó, a Hydra. A bicha de mil cabeças aí. Só que, na verdade, ela só tá com uma agora. Vixi. Fatiou, passou, mano. Mó galera, né? Limitações da época, gente. A gente tem que entender, né? Ó, aqui. Não se deixe enganar. Você vai cair, tá? Tem um buracão aqui. Ó. Aqui embaixo que você vem, na verdade. Tem esses fantasmas chatos pra caralho. Eu lembro que eles dão bastante dano se eles pegam, tipo, de jeito. Boa. Beleza. Ai, caralho. Olha lá, tá vendo? Oh, valeu, mano. Boa, rapaz. Aê, mano. Beleza, já peguei um Energy Stone aqui, maravilhoso. Agora vai estar tudo escuro, mano. Caraca. Essa maldição realmente está chegando até mim. Precisamos pegar aquela pedra o mais rápido possível. É, na verdade, a pedra quem roubou não foi a Megara, né?
Eu acho que foi o... Foi o cara de capuz mesmo, realmente. Eu achava que tinha sido a Megara. Bom, aqui é meio que um mini labirinto, só que não é muito difícil de você achar o caminho, como você pode perceber. Eu acho que a gente já achou, inclusive. Não, aqui é pra ir lá pra cima. Beleza, agora a gente chegou. Opa, um baúzinho aqui maroto pra nós. Lucid Stone, cara. Ok. Vou pegar mais uma peça do quebra-cabeça aqui. Inclusive, deixa eu mostrar o quebra-cabeça pra vocês aqui, que eu tô pegando essas peças, mas nunca mostrei. É só você vir aqui, ó. Puzzle Pieces, Puzzle Mode, Awakening. E aqui tá o quebra-cabeça, ó. Só você pegar e colocar tudo no lugar, tá ligado? Aí se eu quiser, tipo, montar uma parte agora e o restante depois, eu posso também. Mas no final das contas, você tem que montar tudo. Esse aqui é fácil, mas depois o bagulho vai ficar bem treta. Mas no começo, assim, é bem de boa. Hearts, esse aqui é um outro. Esse aqui você já pode virar as peças, ó. Então o bagulho vai ficando cada vez mais tenso. Mas enfim, isso aqui é totalmente opcional. Oh, tem disso aí, Donald? Pato voador, mano? Faz ideia. Vou tentar pegar esse item aqui atrás, por mais que esteja escuro. Beleza. Um AP boost. Isso foi necessário. Chegamos. Chegamos onde precisávamos chegar. E aí, filhote? Roxas? Roxas? Chamou o cara de Roxas, velho. Oh, it's no use. Huh? What are you talking about? Let's see here. If the subject fails to respond, use aggression to liberate his true disposition. Eu gosto desse cara, ele é engraçado. O Demix. You're bizarre. Olha lá. He's gotta be the thief. Now that's just plain rude. Pô, seria legal se o Demix virasse um cara do mal. Ele toca guitarra. Ele toca guitarra e conjura cópias de água dele. É muito louco, velho. Aí, ó. Isso aqui é fácil. É só você ficar usando os comandos. Você tem que derrotar todas as 100 formas antes do tempo acabar. É uma mini batalha isso, basicamente. Olha lá. Temos 68. As formas estão aqui em cima da minha cabeça. E o tempo tá no outro canto da tela. Sempre que você usar esse comando... Parece que as copas de água vêm pra cima aqui, ó. E aí você já usa outro e vai arregaçando, mano. O poder de fogo também não é nada mal, mas eu costumo ficar usando isso aqui porque é mais prático. Mata mais pessoas, mais cópias, né? Pessoas não. Beleza, quase lá. Foi. Nada mal, Roxas. Eu ouvi, hein, seus engraçados. Roxas, volte para nós. Pegou a pedra. Aê! Agora ficamos fortinhos de novo. Maravilha. Vamos lá, Meg precisa da nossa ajuda. Hã? Olha quem tá aí. Olá, mais uma vez. Isso aí também é da versão Final Mix, ó. Você de novo não. Ah, não seja assim, especialmente quando eu estou aqui pra te dizer alguma coisa melhor ainda do que a Pedra de Olympus. Silhuetas absentes. Ah, isso aí ele fala do... Daquele negócio lá, daqueles portais que levam a gente pra derrotar as silhuetas dos inimigos. Dos falecidos da Organização 13, tá ligado? Isso aí eu já falei lá atrás, mas ele só explica isso, basicamente. Ok, vamos resgatar a Megara primeiro. E tá lá, mano. Ah, pegamos já um documento secreto. Valeu, Rich, obrigado. Olha que coisa bonita essa sala. Bom, aqui tem uma Megara
pintada na parede. Significa que ela está aí dentro, obviamente. Vamos abrir uns baúzinhos, porque sempre tem coisa boa, né? Precisamos entrar nesse portal aqui. Acho que aqui vai ser só um mapa mesmo, dessa parte do submundo. Mapa das cavernas, ok. Que maravilha. Inclusive, eu já vou manter o drive aqui. E vamos lá salvar a Megara. Então, vamos lá. Oxe, isso aqui não tava aqui, né? Ou eu tô muito cego. Bom, agora a gente entra aqui e vamos lá direto para onde a Megara está presa, sendo mantida em cativeiro. E aí, filhote de Cruz Credo? Obrigado pela sua ajuda. Agora tem um ótimo dia. É, basicamente o Hades, né? Ele fez sacanagem. Ixi. O momento da trap. É, bafo de onça. Você vai ver. Ok. Agora sim chegamos num dos chefes aqui. A gente vai derrotar o Peach várias vezes aqui nesse jogo. Esse é só um deles. É só uma das batalhas. Ele fica combando, tá ligado? Bom, mas o objetivo principal aqui é a gente não deixar com que a Megara morra até o tempo lá se esgotar, tá ligado? Tem tipo um tempo interno que a gente não pode deixar ela morrer. Eu acho que a gente tem que matar ele. Ou é por questão de tempo? Eu lembro que a gente tinha que esperar o arco chegar, velho. Um bagulho assim. Foda-se, vamos matar. Às vezes a gente só tem que matar ele mesmo e eu tô viajando, cara. Sempre viajo. Isso, vai pro alto aqui pra te combar aqui bem gostoso, velho. Às vezes ele vira essa bola aqui, mas é só você dar uns golpezinhos que ele volta automaticamente. Não com os golpes, é por base de tempo nisso. Aí, ó. Kabum! É, realmente, ó. Tá vendo? Ele não vai morrer. Tinha que esperar mesmo. Vocês viram que eu matei ele, mas tipo, não mudou nada. Porque a gente realmente tinha que aguardar. É, isso seria mais prático de ser feito antes, né, Sora? Nossa. Olha lá, olha quem chegou pra treta. Vai lá, chama o cavalão lá. Chama o Alazão. Então vamos. Now wait a sec. Cool. Então tá. Não entendi por que a gente saiu. Eu não vou deixar ele. Ele estará bem. Look, even Hercules. He can't keep winning forever. Then we'll go back him up. É isso aí, vamos ajudá-lo. Pega, você é tão bonitinho, velho. Eu vi um Funko do Hércules montado no Pegasus. Cara, eu tô morrendo de vontade de pegar esse Funko, velho. Mais pra frente eu vou pegar. Olha lá, o Hércules já tá na merda, velho. Já tá todo ferrado, todo arregaçado, todo fudido, velho. A gente já chega chegando aqui, ó. Chega com estilo aqui, mano. Derrote o Peach antes que a caverna colapse. Bom, o Hércules, ó, agora ele vai estar do nosso lado aqui, mas ele não tem barra de HP nem nada do tipo. Ele é mais um personagem suporte do que um parceiro. Mas ele vai ajudar bastante até. Vamos arregaçar o cu do balão! Não!
você tá safadinho? Você tá safadinho? Então pega essa, então. Então pega essa aqui, garoto. Pega essa. Pega essa aqui também. Aproveita e pega... Ah, safado. Ó, dá pra gente combar junto com o Hércules, ó. Já dropa esse escudo na mesma hora. Aê, mano. O Hércules, ele... O Hércules, ele ajuda pra porra aqui, velho. Massacre pelo Hércules elétrico. Vai, caralho. Antes que acabe a forma, vai, mano. Acho que já vai acabar mesmo. Aê! Boa! Liberamos 30 limit, mano. Pôneis não voam, pega os ossinhos, exatamente. Falou certo. Vou acabar com vocês da próxima vez. Não vem, rapaz. Vem me encarar, seu trouxa. Could today possibly get any better? This time, Wonder Breath is going down for good. É. Basicamente, o Hades já tá com tudo planejado, mas a gente vai acabar com os planos dele. Bom, você não é o herói favorito de todo mundo. Você realmente acabou com tudo dessa vez. Ninguém gosta de um perdedor barato, Hades. Guarda isso pra você, garoto da chave. Não me deixe. Ninguém gosta de um mau perdedor, Hades. Ah, sticks e pedras. Ei, talvez você deveria verificar naquela hidra lá que você negou de acabar. Eu ouvi falar que as coisas realmente estão caindo aos pedaços lá em cima, campeão. Espere. Odiaria correr, mas eu tenho outra pequena diversão para aparecer, basicamente. Opa, opa, cadê o save? Cadê o save? Ai, caralho, bem na hora. Não deu pra salvar. Quando estiver enfrentando um grande inimigo, localize pontos fáceis de ataque. Só tenho duas coisas pra dizer. Fique calmo, olhe em volta de você e se mexa. Duas coisas, isso aí. Bom, se preparem, porque é a hora de boss. E vai ser um boss trabalhoso. Olha que merda que aconteceu, velho. Foi tudo pro buraco, velho. Foda, mano. Jim, you're safe. Eu falhei. Não é sua culpa. Eu deixei todo mundo sem proteger. Eu sou só um herói de Araque. Ah, come on, champ. I didn't train you to think like that. Wonder Boy. Phil's right. This is no time to beat yourself up. I'm some hero. É. Basicamente, ele perde as cores porque ele meio que desacredita que ele é um herói. Aí por isso que ele fica mais pálido. Igual o filme. Só que o filme é por circunstâncias diferentes. Don't suppose you got room for... Nossa, olha esse Pegasus, velho. Caralho. Tudo torto, mano. Beleza, vambora. Bom, esse é o boss desse mundo, galera. A Hidra. E aqui o bagulho vai ser doido. Já começa pulando. Já pula de novo. O objetivo é a gente acertar a cabeça dela. E o bagulho vai ficar louco. Porque isso aqui vai virar um negócio tipo God of War, velho. Vamos arrancar cabeças que nem doido, velho. É a bicha pistolar, mano. Vai arregaçando aqui. Aproveita quando ela baixa e só senta o dedo no botão. Aí, ó. Quando ela levantar a cabeça e ficar tonta, aperta o triângulo e arranca a cabeça da desgraçada. Sim, ela perde a cabeça. Ah, não. Eu vou deixar o Phil falar aquela frase marcante lá. Eu vou fingir que eu nem tô ouvindo nada. E vamos esperar pra ouvir. Presta atenção no que ele vai falar, hein. Corta uma cabeça, vai cortando cabeça por cabeça aqui, ó. Ah, rapaz. Olha lá. Cadê a fala? Olha lá. Fala mais. Ah, mas falou pouco, velho. Tem que falar mais, velho.
Tô indo, calma. Ele manda você subir nas costas da... Isso aqui virou até meme do Kingdom Hearts. Ele manda você subir nas costas da Hydra e fica desesperado, mano. Engraçado demais, velho. Bom, basicamente isso ajuda com que as cabeças fiquem tontas e ele não consiga, tipo, recuperar as cabeças, como ele acabou de fazer aqui. Que eu fiquei esperando ele falar tão marcante frase, então... Né, deu merda. Mas vamos lá. Ah, falta só mais uma cabecinha. Isso, Pateta, dá um mortal de cuesta mesmo, com estilo, assim mesmo. Só mais uma cabeça. Boa. Beleza. Rebentamos todas, agora o bicho vai levantar puto, velho. Ah, e a Megara, ela fica ali do lado também. Ela fica jogando coisas pra gente, tipo, barrinha de HP. Joga aí, Megara. Aí, ó. Ela fica ajudando a gente também. Isso aqui eu demorei pra descobrir, eu não sabia. Quando eu jogava isso no PS2, fui descobrir só depois. Eu quero que venha o Pegasus, mano. Ah, então vem cá. Então vem cá, mano. Vem cá agora. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, coisa gostosa. E aqui não vai ter Mickey não, velho. Se eu não me engano, aqui não tem Mickey. Acho que Mickey só em outra batalha, velho. Ó, o bom é que o pulão alto aqui, ó. Não! Ah, acerta. Acerta a cabeça. Acerta aquela cabeçona gostosa. Ai, caralho. Isso, pega essa cabeçona aqui, ó. Você pode bater em qualquer cabeça, velho. Só tem que bater em alguma cabeça. Mas pode ser qualquer uma. Ah, e quando aparecer o comando pra você apertar o triângulo, mano, só aperta, sem pensar, velho. Eu acho que é... Aí, ó, é agora. Quando a Hydra começa a ficar doida, velho. Aí você vai apertando o triângulo, o Pegasus vai chegar com estilo aqui, ó. Um. Foi dois. Foi 3, foi 4, foi 5, foi 6, foi 7. Tá ótimo, velho. Valeu, Maru. Obrigado aí, mano, pelo sub. Ai, filhote de cruz credo, essas cabeças feias. É muito difícil você não tomar dano aqui. É um bom desafio terminar esse chefe sem tomar dano. E... vai falecer em 3, 2, 1. Tá lá, mano. Ficou descabeçada por completo, mano. Que coisa violenta. Adoro, cara. A Hydra é tensa, mano. É tensa, bicho. Mas agora perdeu as cabeças, tá suave já. Acho que esse é o único momento do Kingdom Hearts que decapitação é válida. Decapitação, velho. Valeu, RBX. Obrigado pelas cocas aí, mano. I let you down. I'm just no use. It's not your fault. Hey, even a god would be exhausted. Talvez um deus estaria exausto. She's right. Give yourself a chance to rest. Descansa um pouquinho. There won't be any games for a while anyway. Don't worry about Wonder Boy here. I'll look after him. Sora, Donald, Goofy, I owe you big time. Hey, it's no big deal. Just let us know if Hades or the Heartless start acting up. We'll take care of hey. It. Hey. That's what heroes Junior are. Heroes. When did you three make Hero? Let's save that for another time. We have to hit the road. Okay. Don't be strangers. Okay. Of course, I hope you feel better soon, Hercules. Yeah. Oh, well, take care, you guys. Stay a little longer next time. We got some serious training to catch up on. Well, time to go. Oh, I almost forgot. The Olympus. A pedra do Olympus. Levar pro garotão, mano. Tá todo ferrado. Opa! Esqueceram de alguma coisa? Isso aí, mano. Já fecha essa fechadura gostosa, velho. Isso aí, mano. Esse mundo aqui foi intenso, hein? Esse aqui foi tenso. Rapaz. Vocês perceberam que aqui nesse jogo os mundos são mais demorados, né? É, o jogo é maior, gente. Como de costume, o jogo é maior, pô. Beleza, vamos abrir com estilo e tá lá.
estouramos, mano. Conseguimos até uma Keyblade nova, Hero Crest, mano. Maravilha, cara. Opa, cutscene. And where is everyone else? Beats me. They must have had some other matters to deal with. Tá perguntando onde estão os vilões da Disney. You mean they have more important affairs to attend to than my return? Well, see, there's this organization 13 that keeps getting in the way. Let those fools play the little game. But what about that run with the Keyblade? He's been a real pain too. Oh, has he? Very well then. I suppose you'd best tell me what's happened during my absence. Bom, agora ela pediu pro Bafo de Onça contar pra ela o que aconteceu durante sua ausência. Olha só onde estamos! Castelo de la Disneyland, mano. Eles chegaram doidos. É, nossa próxima aventura será exatamente nesse mundo, galera. Então já se preparem, porque a gente literalmente vai para a Disney, mano. Delícia! Oh, King Mickey, I wish you could hear me. The castle is in danger. We've got to do something soon. Donald? Goofy? Where are you? Não sei. Estou de folga. Olha lá, galera. Um novo mundo acrescentado ali. Coisa bonita, Disneylandia, mano. E já apareceram alguns mundos aqui também, ó. Apareceu um mundinho aqui. Apareceu um outro mundinho aqui. Que são os mundos da segunda sessão. E depois vão liberar os mundos da última sessão do jogo. Não do jogo em si, mas os últimos mundos. Bom, se preparem, que estamos prestes a irmos pra Disney.